faróis acesos. Tudo aceso, hein? Até o farol de trás tá aceso? Tudo aceso. Rio Verde. Direto pra cá. Mineiro direto. A Abobrão lá no posto? Já tá aí Mineiro pra cá. Posto Abobrão. E o nome da cidade aqui? Tem o nome da cidade, mas tem uma cidadezinha, é. Um povoado. Não tem nome. Esse vale aí. Radar reportado à frente. E é quarentinho, né? Pois é, quarentinho. Aparecida do Rio Doce, ó. Braço 361. Cheguei em Barra do Braço amanhã. Mas negócio de Minas é hoje, né? É. Não adianta também a gente parar cedo demais e ficar bestando. É. Para, para.
no Goiás, já saindo. Um monte de carreta aqui pra fazer o carregamento do milho. Saída de Jataí. Fazendo o parque de dormir em Mineiro, Goiás também. Muito lindo. Não segue, nos acompanha que a gente mostra quase de tudo.